Vamos em frente. Policiais militares do 1º Batalhão apreendem droga e dinheiro na Baixada da Colina. Baixada da Colina antigamente atendia pelo pomposo nome de Baixa da Galinha. É, Baixa da Galinha, agora é Baixa da Colina. Roda a matéria, roda a reportagem, Lala. Edivaldo Souza, tático 1º Batalhão. Foram estes policiais que compõem o 1º Batalhão e realizaram a apreensão de toda esta droga que está aparecendo nas imagens do nosso repórter cinematográfico Jailson Fernandes. Além da droga, dinheiro também, né? 100, 200, 300, 400, 550, 610. Valor em dinheiro que a polícia militar, os militares, acabaram apreendendo em poder de Luci Carlos Nogueira da Silva, de 42 anos. Ele utilizava, o Edivaldo Souza, esta motocicleta que aparece nas imagens para transportar a entorpecente. Mas o barraco desabou. A pulseira de Roberto Carlos foi colocada nele. Houve o pé que não pegue, corre daqui, para dali. Aí o barraco desabou e ele virou notícia aqui no Gazeta Alerta. Sargento Gilmar, mais uma quantidade aparentando ser cocaína, tudo indica que seja cocaína. Como que aconteceu esta apreensão? Bem, a gente estava em patrulhamento na rua Independência, próximo ao campo do Independência. Qual bairro, sargento? Ali é o bairro Baixa da Galinha ali, certo? Então a gente estava fazendo patrulhamento lá nas proximidades quando avistamos um cidadão em uma moto em atitude suspeita, certo? E ele, ao avistar a guarnição, ele se mostrou bastante nervoso. Aí houve o pé que não pega e tentou correr, mas a polícia foi mais rápida. Positivo. E ao fazer a abordagem no mesmo, já fizemos uma abordagem no mesmo e pedimos para que fazer a abordagem no baú da referida moto. Certo? Foi quando foi encontrado em uma sacola verde contendo essa quantidade de substâncias entorpecentes, que o mesmo falou que teria pago a quantia de R$ 800. Vamos aqui, sargento Gilmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pacotes. O senhor acredita, em média, um pacote desse tem quantas gramas, sargento? Aproximadamente um pacote desse aí, ele chega à base de uns 20 e tal, aproximadamente a 25 gramas só. E essa droga, ela é a falada merla. Ela é a borra da cocaína. Ela é aquela droga que é misturada com barrilha, com solução de bateria. É uma das drogas que causa a maior dependência e causa um grande prejuízo, certo? No organismo da pessoa. Obrigado pela sua participação, viu? Tentar falar aqui rapidamente com o Luci Carlos Nogueira da Silva. Ele trabalha numa distribuidora, viu? As informações que nós recebemos. O senhor é traficante ou o senhor ia comprar essa droga para encomenda? Não tô falando nada, não? Então mostra que o senhor iria praticar o tráfico de drogas, né? Eu estou te dando direito de defesa. O senhor ia comprar para alguém, ia ganhar alguma coisa nessa corrida aí? Calor, né? Quem cala, mamãe já dizia, consente. Mas o barraco desabou. Joatan de Souza pelos quatro cantos da cidade, de olho na notícia. A do Gazeta Alerta. Agora, meio-dia, 23 minutos.